Personagens do Novo Testamento. Falamos agora da filha de Herodias, a filha de Herodias. A filha de Herodias, ela não aparece com nome, ela é anônima, mas ela é a moça que vai dançar para Herodes, e parece que foi uma dança bem erótica, que Herodes ficou tão feliz com a dança da filha de Herodias, que prometeu dar-me até metade do seu reino, dar a ela o que ela pedisse. E ela vai dançar no dia natalício de Herodes e depois vai pedir a cabeça de João Batista. Vamos ler isso. Olha só, Mateus 14, verso 6 diz: festejando, porém, o dia natalício de Herodes, dançou a filha de Herodias diante dele e agradou Herodes. Parece que foi uma dança bem sensual, que Herodes se agradou de ver a moça dançar. Verso 7, pelo que prometeu com juramento dar-lhe tudo o que pedisse. E o verso 8 de Mateus 14 diz: e ela, instruída por sua mãe, disse: dai-me aqui num prato a cabeça de João Batista. Então, essa moça, ao dançar, e visto que Herodes havia lhe prometido com juramento dar-lhe o que pedisse, ela pediu a cabeça de João Batista. Que coisa terrível! Essa moça, instigada pela sua mãe, pede a cabeça de João. E a cabeça foi trazida num prato e foi dado à jovem, e ela levou a sua mãe. Mateus capítulo 14, verso de número 11. Portanto, temos aqui a crueldade da filha de Herodias pedindo a cabeça de João o Batista. Acione o nosso canal, o canal da Bíblia, PR Eugênio Piacentini. O canal da Bíblia, PR Eugênio Piacentini, subscreva-se.